boa tarde a todos. Programa Mastigando para você, nesse dia maravilhoso, dia especial, dia de amar. É dia de amar, gente, dia do amor, dia de dar um abraço nas pessoas que amamos. Agora, que dia é esse dia de amar, hein? Qual é o dia de dar um abraço, um beijo nas pessoas que amamos, que estão ao nosso lado? Quando? Sempre, gente, sempre. Eu acho que todos os dias é um dia de amar, de ser educado. Imagina acordar com a esposa ou com o esposo, ela tascar-lhe um beijo. Ah, mas não escovei os dentes, seu Pedro. Bobagem, gente. Vai lá dar um beijo na testa e dizer eu te amo. Ao filho quando amanhece pela manhã. À empregada quando chega em casa pela manhã. Dá bom dia, Lindaura. Boa tarde, bom dia, boa tarde, boa noite. Mas que seja lembrado em todos os momentos com carinho. Você que está saindo de manhã para o trabalho, está chegando agora, logo, logo no seu trabalho, dê um bom dia, uma boa tarde para o profissional que trabalha na portaria do seu prédio, seu vizinho do lado. Ui, gente, falando em vizinho. Aqui, é verdade, padeiro. Aqui para nós, melhor maneira de viver em paz é usando do bom dia, boa tarde, boa noite e sorrindo, né? Para o seu vizinho. Como é importante o seu vizinho do lado, seu vizinho de frente, tá? Porque a gente vê muitos conflitos, gente, com vizinhos. Vizinhos, é, vizinhos que acabam brigando, discutindo por causa do cachorrinho, por causa do gatinho, por causa do som que ficou até tarde. Isso tudo pode ser superado ou tolerado com um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, com gentileza, que é sempre bom, né? Faz bem para todo mundo. Gentileza é uma maravilha. Por sinal, falando em gentileza, o Brasil teve uma das maiores votações da FIFA, do padrão FIFA. É verdade. O Brasil sediou a Copa aqui, tá? Foi reverenciado. Boa pontuação pela FIFA, que o Brasil foi um local maravilhoso. Os estrangeiros amaram vir ao Brasil. Muito estrangeiro está querendo ficar, não quer mais ir embora. Isso é comum, né? Normal. Verdade, padeiro. Quer ficar na terrinha. Por sinal, são nesses eventos internacionais que ocorrem de brasileiros e brasileiras irem embora de Malicuia, porque acharam um novo amor, né? Ou de um estrangeiro fixar-se no país porque encontrou um grande amor também aqui. Ah, a gente vai sair por aí, gente. Vamos catar um caso da Copa. Ah, você aí teve algum caso na Copa com o estrangeiro, uma situação, um namoro, um flerte? E quero nos contar aqui para algo mais. Tudo bem, acessa lá a nossa fanpage no Facebook. Conta pra gente que a gente conta pro mundo, tá bom? Dá uma dica, né? Né, Luiz? Boa tarde, Luiz Dornelis. Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. Desejando um excelente final de tarde, comecinho de noite. Com a bênção de todos os orixás na vida de todos. Tá, Luiz, me conta aqui. Eu sei que tu foi no jogo aquele dia que tu tava todo de laranjinha lá com a torcida da Holanda. Desceu a Borges Medeiros de bandeirinha falando em inglês. Falando holandês ou inglês, né? Tá? Me conta, não teve nenhum romance holandês? Nenhum um argentino quando estava lá na Cidade Baixa? Me conte, Luiz, tudo, tudo. Pior que não aconteceu nada, Pedro. Nada. Não teve nenhum romance, não teve nada, tá foi tudo só tranquilo. Festa mesmo. Exatamente, só festa. Diz que o comentário também do pessoal da Cidade Baixa, diz que os holandeses iam todos ali e todos faziam uma festa que não interessava porque passava por ali. Mas diz que o comentário dos argentinos e todos os latino-americanos que ali estiveram, inclusive os europeus também, na Cidade Baixa, diz que chegavam nas mulheres que queriam casar com as brasileiras que lá estavam, e que diz que pagavam tudo. Ai, ai, ai. Imagina a Cidade Baixa, ferveu, né? Grandes momentos da Cidade Baixa, nos polos aí da noite de Porto Alegre. E verdade, padeiro, conhece bem lá o Sambô. E tanta, meu Deus, tantas casas noturnas lá, a tia Frida, né? A Nega Frida, que é mais? O Preto Zé, uma local vez. Local maravilhoso, até por sinal, né? Que foram lá para se divertir, tá? E sem falar do outro lado ali, perto da 24, tá? Que temos ali vários. Na Padre Chagas também, local cheio de bares, né? Maravilhosos para a noite gaúcha, a noite de Porto Alegre. Mas diz que muita gente se encantou. E com certeza muitos irão vir ao Brasil. Ainda acho que muitos por amor, por paixão, que deixaram lá no Brasil adorar a terrinha amada. Uns com mais friozinho que vieram aqui para o sul e outros com mais calor, mais calientes, que foram para o norte do país, né? É para o centro do país e para o norte, né? O Brasil é essa maravilha
que até o clima é diferenciado. Dependendo da região que você está, o clima é bem diferenciado, não é uma coisa só. Hoje no Brasil chove. Não, hoje no Brasil chove aqui, tem vento lá, tá friozinho aqui, tem muito calor em outro local. É um país maravilhoso, né, Luiz? Um país que dá gosto de ser. A gente tem orgulho de ser brasileiro, né? Mesmo com o Brasil perdendo. Não tem problema. Não tem problema. Imagina o Filipão. Cadê o Filipão, hein? Onde tá o Filipão, hein? Ai, ai, ai. Foi passear, foi passear. Verdade. Bom, gente, vamos dando sequência ao nosso trabalho. Para você que quer participar aqui do quadro Espiritualidade, acesse o nosso site www.oxum.com.br. Está aí para você no ar 24 horas na web. Você quer participar aqui do quadro Espiritualidade, acesse o nosso site no ícone Precisa de Ajuda. Clica aí, preenche os dados do nosso formulário, clica no botão enviar e você vai participar aqui do quadro Espiritualidade. É, acompanhando tudo, participando como tantas amigas que participam através do site. Agora, se você é nosso amigo no Facebook, acesse a nossa fanpage dando um curtir aí, ó. Basta curtir, dá um cliquezinho, curte nossas páginas, né, Rui Dornelles, tá? E você vai participar aqui do programa. E eu já vou mandando um beijo muito especial pro pessoal que a gente vai responder hoje aqui, ó. A Raquel, um grande abraço para você, Raquel. A Maria de Fátima, que acompanha o programa. Ah, ai, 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 como é? Ah, estou dizendo que elas estão com saudade das minhas mensagens aqui. Aí eu dou uma folga e vocês já não reclamam, né? O pessoal do Face é exigente, né? Então, Fátima, a gente vai postar mais mensagens, sim, mais dica, muitos vídeos agora para você acompanhar. A Fátima, que é uma amiga nossa do Arroio dos Ratos. Até quero mandar um abraço muito especial ao Arroio dos Ratos, que acompanha direto Algo Mais aqui pela TV Pampa. Ah, o Júnior, também um grande abraço. Olha, são todos. A Viviane Sones. E olha, são todos. A Ana Glória, a Ana Paula, a Janete Oliveira, a Azinha. Meu Deus, a Palominha também, que acompanha todos os programas aqui. A gente fica muito feliz, gente. E você quer agendar a sua consulta? Nós que estamos encerrando, gente. É, o Ebó de Bará, você quer participar desse grupo seleto, é, ter os cuidados dos profissionais do Ilê de Oxundocô, é até o final do ano, dezembrinho ali, ó. Seu Pedro, o senhor vai me ajudar naquele concurso lá, hein? O senhor vai me ajudar, posso lhe passar as datas, dias, horário? Sim, basta você ligar, agendar a sua consulta e vamos fazer o Ebó, Ebó de Bará, que é um trabalho de axé, de força, de superação e que você é extensivo aos seus familiares. Por exemplo, mãe, está preocupado com os filhos que estão andando na vida e precisa daquele empurrão, aquele gás, preocupada com a saúde do esposo, com a sua própria saúde, que tem que estar tudo indo em um certo normal, preocupado com aquelas pendências lá de ordem espiritual, então faz o Ebó de Bará, ligando para o 3322-50, aproveitando aqui, reduzimos para vocês 50%. Exato, gente, 50% de desconto aí o Ebó que está encerrando agora, nesses próximos dias. Liga agora, agenda a sua consulta, fale com o consultor que irá lhe atender e busque orientações a respeito do Ebó. Projeção, crescimento, Ebó de Bará para você, ok? Só ligar para nós, está aí o nosso telefone 3322-50, os outros números chaves também, para que você possa entrar em contato conosco. Luiz Dornelles, a cartinha do dia de hoje, por favor. Pedro, a cartinha do dia hoje é a carta do mensageiro, falando sobre as necessidades que nós temos de ir em busca daquilo que nós desejamos. Não adianta só desejar. A parte de ter bons pensamentos, de ter desejos, de sonhar, ela é muito importante. Mas nada terá efeito se você não for atrás, se não percorrer o caminho em busca daquilo que precisa. Então é uma carta de incentivo, de entusiasmo, dizendo que é preciso, sim, buscar, sonhar e buscar aquilo que você sonha. Tá certo, Lui. Dando início ao nosso programa, eu vou lá no meu congá fazer minhas preces para você que está em casa, tá? Para você, vou pedir para os orixás, para todas as entidades do bem, que ilumine o nosso dia. Vou começando com a Santa Clara, aqui com a Mãe Oxum, com o Pai Oxalá, pedindo paz, pedindo saúde, pedindo luz para aquelas pessoas que necessitam. Luz para aquelas pessoas que precisam superar as dificuldades. É, superar as dificuldades das perdas, das pessoas que estão ao nosso lado e não estão mais. Uma amiga minha me escreveu
Pedro, não sei o que, que houve, Pedro. Perdi uma colega da pior maneira possível. Não sei se é presença espiritual, se é demanda, se é feitiço ou se é coisa mal feita, Luiz Dornelles. Coisa mal feita. Por sinal, gente, aqui, ó. Câmera, abre aqui um pouquinho mais aqui, ó. Isso, deixa eu falar pro meu, aqui para minhas entidades. A responsabilidade de ser um babá, uma IA, é muito grande, hein? O conhecimento que temos, e temos de avaliar a momento, cada caso é um caso, da responsabilidade com as pessoas que vão, ou ele, o Xundocô, pessoas que vão até em outro local. É muito forte. Por isso que o Ilê Oxundocô é comprometido com você, de corpo e alma, de axé, de magia e de energia. Porque é muito triste. Ainda recebi uma ligação hoje, uma pessoa me falando, Pedro, minha filha, minha única filha, fez lá a obrigação, isso e mais aquilo, e um dia eu abro a porta do quarto, tá ela estendida, morta. Que horror, gente. Ela disse, será que deu alguma coisa errado lá na obrigação? O que, que pode ter levado a minha filha a retirar a sua própria vida? Olha, gente, são fatos que acontecem dia a dia. Agora, uma coisa é certa, uma pessoa para chegar a esse nível e cometer algo contra a própria vida, se é uma coisa que ela não estava bem, era o espiritual. Se algo estava de errado, era com o espiritual. Porque o espiritual, ele eleva o ser humano. Buscar ir a uma igreja, um centro espírita, uma igreja evangélica, a um saravá, numa casa de religião, tu vai lá te encontrar com Deus. Te encontrar. Te encontrar com as energias dos orixás para que tu possa apaziguar algumas coisas na tua vida. Por isso, Lui, que é importante a gente saber onde vai. É importante a gente ter os cuidados, ser alerta a tudo que acontece, porque o se perder na vida é muito fácil. Então, nessa hora, esse consenso espiritual, energético, de estar bem, saber onde estamos, é muito importante, hein? Porque as falhas estão ali, ó, as espreitas. Daqui a pouco, tu é o motivador dessa falha. Eu peço aí para vocês, meus amigos, avaliem bem, analise. Pessoa fraca de espírito significa que ela não só precisa do espiritual, como precisa de um tratamento também. Por isso que nós recomendamos sempre aqui, ó, tratamento espiritual no Ilê Oxundocô para pessoas adoentadas, seja lá o problema que for, tem que ter o paralelo. Tem que ter a orientação médica, tem que ter o tratamento médico e seguido espiritual. E é assim que a gente consegue ter êxito. Não adianta dizer que é um espírito que quer te pegar e pronto. Adianta que você tem uma fragilidade espiritual. Ah, e essa fragilidade, Luiz, tem que ser tratada. Por que, gente, eu estou batendo muito nessa tecla aqui hoje com você? Estou falando desse tema. Porque 90% das pessoas que a gente recebe no Ilê, na Rua Marista, a primeira pergunta que elas nos perguntam, seu Pedro, eu estou assim porque alguém me fez mal. Alguém me fez mal. Eu estou assim porque fui acometido de olho grande, de demanda, de inveja, de feitiçaria. E eu estou mal, seu Pedro. Quem é o culpado disso? Quem é Mãe Oxum o culpado disso? Quem é Pai Baral o culpado disso? É uma natureza humana sempre procurarmos um culpado pelas nossas faltas, pelas nossas falhas. Eu peço para você que está em casa que pense sobre isso. Você acha que é o vizinho, que é a sogra? Pode até ser. Mas o porquê estamos daquela maneira? Pensando em abrir mão da vida, pensando em desistir, jogar a toalha, pensando que somos um derrotado, que alguém nos fez algo, porque alguém fez mal a nós. Dê um tempo agora, vamos pensar de outra maneira, por que que eu não arrumo emprego? Porque eu não fui buscar. O por que que o meu namorado me disse não?
Por que eu não soube dizer sim? Por que que a gente foi magoado pelo vizinho ao lado? Porque nós calamos, nós aceitamos, nós nos fragilizamos e sentimos como se fosse um vermezinho. Esta é a proposta da Romarista, essa é a proposta do Ineu Shundoku. Mudar esse pensamento com você. Mostrar que você é um vitorioso, que as suas energias estão de fato em prol a você, que você está abraçado pelos orixás, que você está de corpo fechado. Porque boa parte dessas fragilidades que a gente vê diariamente com todas as pessoas, todas, sem exceção, inclusive você que está me assistindo, inclusive você, é porque nós fragilizamos, ficamos fracos. Aí aquelas energias do mal, o olho grande, a inveja, a feitiçaria, a demanda, o ciúme, ele pega você, ele corrompe você, ele lhe faz sentir um verme. Então, gente, vamos botar na cabeça. Pare de achar um culpado para suas falhas. Corrija elas. Corrija trabalhando espiritual. Corrija tomando atitude, falando, dizendo sim e não dizendo não. Querer lutar, não querer se acovardar. Levante, respire fundo e vá ao encontro do seu sucesso. Ah, e você vai encontrar esse sucesso, essa mão amiga para que você encontre um novo momento na sua vida. Esquece essa história, acabou, não vou jogar a toalha. Esquece, não joga a toalha não. Vamos juntos, vamos lá. A senhora quer conquistar seu esposo que está indo com outro, a gente vai lhe ajudar. A senhora está vivendo um momento de saúde com um familiar que está caindo, a gente vai ajudá-lo. A senhora é o nosso canal, a senhora é a nossa linha de condução. O senhor é o nosso ponta, a nossa ponta do nosso iceberg. Vamos resgatar essas pessoas que tanto amamos. Vamos buscar, vamos acolher. E vamos mostrar o quanto elas são importantes. Então, para você que busca isso, acha que não tem mais condições, que não tem mais força ou vontade, vou jogar a toalha. Não joga não. Liga lá para o 3320-1250, vamos agarrar esse alado Pai Oxalá, essa toalha e buscar aquela fé, aquilo que está contido dentro de cada um. Ô Luiz Dornelles! Me dói quando eu vejo essas coisas, Luiz. Por isso que eu falei assim, da fraqueza humana. A fraqueza humana, Luiz, ela está presente em todos os momentos. Eu acho que boa parte das pessoas pensam bobagem o dia inteiro e não vamos entrar no mérito da bobagem. E tem umas que com um nível de perturbação espiritual que deixaram acontecer, elas acometem até contra a sua própria vida. Então, você tem que saber onde está, você tem que ser um vencedor, tá? E o Ilê está aí para você. Não é, Luiz Dornelles? A carta do dia de hoje, por favor, Luiz. Vamos complementar, então. Sai complementa, primeiro complementa. A carta do cavaleiro, do mensageiro, e aqui sai a carta dos caminhos. Mais uma vez, a ideia, o contexto do programa está realmente sobre as escolhas. Quando nos deparamos em uma encruzilhada, nós temos que fazer a escolha, nós não podemos parar e temos que definir em qual caminho que nós vamos seguir. E é exatamente isso, buscar a proteção divina para ter bastante clareza nos passos a seguir, porque depois de iniciar uma caminhada, você tem que continuar. É muito triste, é muito doloroso ter que voltar atrás. Então, olhando sempre em frente e caminhando sempre com passos firmes. Daí, Luiz, recebeu uma carta aqui de uma mãe, que é uma carta que até fala de um pouco de fraqueza. Um pouco não, muito. Ela, olá, seu Pedro, me chama de Bebel. Gosto muito do seu programa. Estou passando por uma fase das piores da minha vida, seu Pedro. Fui abandonado pelo meu esposo, eu e dois filhos. Não consigo emprego, horas nem dinheiro para comprar alimentos. Tem, seu Pedro, quero jogar toalha. Estou com vontade de mudar para o Rio ou para São Paulo ou para Porto Alegre, mas não sei o que faço com meus filhos. Já pensei em até dar eles. Dar. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Dar os filhos para os vizinhos, cuidar deles e eu tentar refazer a minha vida. Dar esse momento novo. Ô, Luiz, que situação delicada. Responde para Bebel, por favor.
Pedro, aqui no jogo... Ela está perturbada, né, Luí? Muito perturbada. Sim, com certeza. Isso é inegável. Mas o que está mostrando aqui? Primeiro, mais importante, não me mostra ela separando, se ausentando dos filhos. Então, ela tem condições. Ela está, com certeza, envolta em muita energia negativa. Uma ponta de depressão aqui, falando sobre a espiritualidade, sobre a parte emocional, o desequilíbrio emocional, que acabou acarretando como consequência de tudo que ela passou, não é? Mas aqui tem sim, ela tem a luz de Oxalá no caminho dela, mostrando que tudo que ela buscar, ela vai conseguir. Ela está um pouco perdida, muito atrapalhada, envolta nessa situação de perdas. Mas tem condições, minha amiga, de encontrar uma saída muito próximo, muito perto da onde ela está. Mas é importante, ela precisa se limpar. Tirar essa energia. Tirar essa coisa ruim. Fazer um sai de mim. Inclusive os pensamentos também, não é? Pois é, Luí Donelis. Gente, olha o caso da nossa amiga, ela que foi abandonada pelo esposo. O esposo sumiu. Quer dizer, agora, gente, aqui para nós. Posso falar umas coisinhas? Você quer ouvir umas coisinhas? A gente entende todo o problema, todo mundo entende. Agora, pai, mãe, que bota filho no mundo, tem dever e compromisso e responsabilidade. Tem que sustentar os rebentos. Não importa se você não quer mais o marido, se não quer mais a mulher, separa, aí todo mundo cá separa, cá separa, cá separa. Toda hora. Tu troca de mulher, tu troca de marido, mas tu não troca de filho. Você não troca de filho. Tem que ter a responsabilidade paternal, tem que ter a responsabilidade maternal. O pai que, a mãe que tem a guarda das crianças. Gente, o pai é obrigado a ajudar com a pensão alimentícia. Isso não é uma coisa de entrar em justiça ou em juízo, é uma questão de consenso. O pai que cria os filhos, que educa e que a mãe optou por nova vida, ela é obrigada a participar na educação do filho e financeiramente também. Se eu, quando houver condições. Uma amiga minha chegou e disse, seu Pedro, o senhor sabe aquele caso de justiça lá que o homem botou a mulher na justiça? E eu disse, mas não são direitos iguais, gente? Nós não vivemos num país democrático? Um país onde diz que as responsabilidades são as mesmas? Que os deveres são os mesmos, tanto para os homens quanto a mulher? Que há de feio nisso? Feio é não arcar com as responsabilidades. Não arcar com os deveres até então comprometidos com os rebentos que você botou ao mundo. Pensa bem, gente. O homem lá cria os filhos, se dedica, dá educação. Qual é o problema que a esposa até então, que é mãe, tá, não poder contribuir com com a alimentação, com a educação? Qual o problema se as mulheres hoje competem profissionalmente? Não pensa que eu sou, porque eu sou, o seu Pedro é homem, ele está falando desse jeito. Não, não é, gente. São cartas que a gente recebe diariamente. Conheço aí um monte de homem que está entrando na justiça pedindo pensão para os filhos. Para os filhos. Pedindo auxílio por causa da escola. Ô, pelo amor de Deus, Luí Donelis. E quando o homem é pior ainda, né, Luí? Porque para mim, o homem que não paga pensão é muito sem vergonha. Estou falando pensão para os filhos. Que tu vê coisas e coisinhas aí no âmbito jurídico, judicial, das mutretas jurídicas, que a própria justiça acaba abrindo essa brecha, né, gente? Que depende disso, que depende daquilo, vai quebrando. Quebrando o rapaz lá que não pagou a pensão, mas depois vem aquele atoleiro de coisas. É, mas tudo cavada, né, gente? Então na justiça a gente observa, tá? Muita coisa cavada, né? Por isso que em prol as leis, eu prefiro a justiça, porque o que faz essas amarrações são as leis, né? Por isso que o Brasil precisa rever a sua maneira de fazer as leis, Código Penal, Código Civil e assim por diante, tá? Porque hoje depende muito do juiz, porque o juiz julga a justiça, não leis. Leis se exigem. Então são coisas bem críticas, né? Bom, vamos às nossas cartinhas, tá? Olá, seu Pedro, me chamo de Maria. Assisto seu programa sempre que posso. Gostaria de fazer uma pergunta e se puder responder numa quinta, vamos tentar, tá bom? E é minha folga, então vou poder ver. Estou separada já há 6 meses. Meu ex-marido já tem outra esposa, seu Pedro. Gostaria de saber se um dia eu vou ser feliz novamente no amor. Sofri e sofro muito com... Ai, o afastamento dela. Ela tá apaixonadinha ainda pelo ex. O ex já tá com outra. Ai, meu Deus do céu. Ela não aguenta mais ficar sozinha.
mas na realidade ela não quer um encosto, ela quer uma pessoa que ela ame. O Luí vai responder isso logo, eu vou dar a minha opinião. Responde para ela, Luí. Pedro, o que aparece no jogo da nossa amiga? Aqui está me mostrando que ela se permitiu muita coisa que ela não deveria ter permitido. Ela passou dos limites do amor próprio. E ninguém consegue amar o outro se não amar a si mesmo. Então, o que está me mostrando? O marido realmente está com uma nova relação, mostra a carta da família, a carta da reestruturação, mas no caso da nossa amiga existe uma aliança muito próxima, muito perto dela. E ela está com a ideia tão fixa, tão apegada nesse ex-marido, que ela não consegue enxergar o entorno. Ela não está conseguindo ver quem está próximo dela. Bom, Luí Dornelles, o que eu vou dizer a respeito disso, gente? O Luí está coberto de razão, mas aí, ó, que eu quero alertar nossa amiga. Gente, na realidade, não se troca de galho. O grande erro das pessoas é quando tu tá em conflito numa relação, inventa sair por outro ou por outra. E o pior, aquele que tá sozinho, que foi abandonado ou abandonada, pretende ocupar aquele espaço o mais rápido possível. Errado. Erradíssimo, gente. Temos de dar condições a nós a amadurecer, como diz a doutora Carla, cobrir o período de luto, luto pós-separação, retomar a vida para que tu possa entregar e receber alguém, entregar seu coração e receber alguém de uma maneira muito nobre. Simplesmente pular de galho é dor de cabeça, né, Cris? É dor de cabeça daquela forte. Então evita isso. Se permite a ficar só, a conhecer pessoas e saber que quando alguém encontrar o seu coraçãozinho, vai ser muito bom, vai ser uma alegria, vai ser uma paixão de verdade. Então se propicia isso. Minha amiga, aqui o que eu noto com ela, Luiz, karmas dela muito fechado, vida kármica, espiritual muito pesada ao redor dela. Tudo isso pode ser mudado? Pode. Vamos mudar, lhe dar alternativas para que você tenha essa chance de conhecer alguém, ter um amigo e esse amigo virar algo muito especial na sua vida. E quem sabe uma grande paixão. Dê essa oportunidade. Então você vai ligar agora para o 3320-1250. Aproveita, estamos finalizando o Ebó. Vamos trabalhar o karma. Que o caso dessa menina é karma, Luí. Ela tem uma cruz de sofrimento muito pesado na volta dela. Isso tudo pode ser mudado. Eu gostaria que tu ligasse para o 3320-1250 para que a gente pudesse mudar. Mudar. E vamos ao pensamento do dia. Mais vale a lágrima da derrota do que a vergonha de não ter lutado. Meu Deus do céu, Luí. Então, ó, chorar é importante. Tombar, até cair é importante. Mas nos reforça dia após dia para que possamos ser um vencedor. Um vencedor. Torna-se, gente, na caminhada do dia, como é importante a gente buscar as orientações de cunho pessoal, espiritual. Liga lá para nós, 3320-1250, você pode fazer uma teleconsulta. Você tem o nosso trabalho via web agora. Muitas coisas acontecendo lá no Eleuxo do Cunho, a gente vai passar logo para você. Gostaria que avaliasse tudo isso, gente, que falamos aqui diariamente aqui na TV Pampa para você. Então liga para o 3320-1250, agenda uma consulta, senta, ouve, avalia, vê o que o sagrado tem para lhe dizer. Agora, escute o que o sagrado tem a lhe dizer. Não tente ir lá me ler preparado para ouvir aquilo que você gostaria, mas sim aquilo que está acontecendo. Se você quer uma mudança de fato, porque as mudanças, gente, que ocorrem na vida, elas dependem muito das nossas atitudes. E você é uma pessoa de atitude. Você é uma pessoa diferenciada. Vamos fazer o diferente. Vamos mudar. Você vai ligar lá para o 3320-1250. Vamos nos preparar para esse novo momento. Seu Pedro, quero mudar. Quero mudar minha vida, Luí Dornelles. Eu quero ter êxito profissional. Eu quero ser um vencedor. Eu quero ter a minha família. Meu sonho de ter a meus filhos, a minha esposa, o meu esposo. Pô, gente, acho que é uma necessidade humana. Agora, seja íntegro, limpo, verdadeiro, digno e honesto com você. Você, olhe no espelho e olhe para quem você deve todos esses direitos e o bom senso. A gente vai encerrando o programa de hoje, desejando a você um grande final de tarde. Voltaremos amanhã. E um beijo do Pedro. Tchau, tchau para você.